Uma vaca pode viver cerca de 15 anos e pesar até 700 quilos. É normal a vaca cortar a língua quando está pastando, no entanto, ela nunca fica infectada. Os mosquitos preferem sangue de vaca a sangue humano. As vacas seguiam olhando para o chão. Se o chão estiver inundado, elas não conseguem encontrar o caminho de volta.